Qual é esse animal aí? Esse é o relâmpago? É o Aladim. Aí vai descendo o Aladim, vai descendo. Condições de dirigir. Aí já vai descendo o primeiro paro, já vai descendo, olha aqui, vai descendo o relâmpago. A partir de agora começa a movimentar. Cruza a reta final. Volta relâmpago, volta relâmpago. Boa hora. Vai começar o evento que arrasta a multidão. Aqui o seu coração vai bater mais forte. Você vai entrar na adrenalina das corridas de cavalos. Embarcando pra Manaus, ele que foi segundo lugar e São Sebastião do Atumã. Aqui vai descendo o Califórnia. Atenção, atenção, Aquiles, atenção, Capalão, tô pode descer. Califórnia, já atenção, aqui vai descendo aqui. Souza que vai no comando.
Capa louca, atenção, capa louca, 2 minutos. Cruza a reta final. Volta, Califórnia! Aqui vai descendo o Falcão. Onde é o Bigo? Onde é o Bigo? Eita, vai que o pessoal é bom de horário, viu? Toca! Alisson!
sendo campeão da Argentina, Negro Ney. Aqui vai passando o campeão do Chile, Xanego. Então volta logo, que até meu relógio tá contando as horas pra te ver. Aí está aí. Aí tá o Normandinho. Aí tá o Normandinho. Tá começando bem. O jogo que desce começa. Você que cor é aquela? Café com leite. Animal. Salida festa aqui no município de Amajaripo com unidade do Araçá. Bora, bora, Luizão! Atenção, atenção, Maria Bonita já volta. Se pro Dom Majari! Agora não, filha, pega o Guaraná e vem! Atenção, passa o preto, atenção, Anitta, pode descer! E no beijo gostoso, sentir o seu corpo no meio. Eita, mandando um forte abraço. O outro
Lana, preto e laranja do capacete amarelo e azul. Aqui vai descendo Anitta Tom. Aqui já vai passando ele, passo preto. Do lado vai descendo o Camargo. Do outro lado vai descendo o Elisouza. A gente vai chamar alguém da comissão agora para passar o que aconteceu nesse paro. Solicito que alguém da comissão venha. Esse resultado, quem tem que passar o que foi decidido é o pessoal da comissão. Capacete verde, aqui vai descendo o Flash. Máscara preta e rosa, aí vai descendo e
Segura. Isso, tá vendo? Você dá lapada no animal na frente do som mesmo, que é desse jeito que acontece, viu? Qual é isso aqui, Guilherme? É o Agnes? Cigana. Aqui vai descendo o cigano. Aqui vem nas cores do Brasil. Montado pelo Mira. Aqui vai a paz da experiência. Aí vai descendo o Dor de Agnes. Principalmente a comissão. A comissão olha pra nós e manda sinal verde. Confirma! Teu Agnes! Teu Mira! Gente, eu vou chamar Mira, vem aqui, Mira. Depois da foto você vem aqui. Pessoal da equipe do campo. Vai balançar a esmeralda. É o último da tarde. Do outro lado vai balançando esmeralda. Godilona aqui tá voando. Vem de Carmina Burana, parceiro. Aí, fiquei. Carmina Burana, Carmina Burana, isso. Aí vai. Aí é o Iaguinho que vai. Ele que despancou todo mundo no Alto Alegre com a paia. Aí vai descendo. Esse é o Zói. Aí vai descendo o Zói. Agora quem vem é? Ali vem ela. Pisando macio. Ela que desce na máscara branca e alaranjado. Ela que desce na farinha azul. Aí vai descendo a baia. Aí vai descendo esmeralda.
Reynoso, do outro lado vai descendo Esmeralda. A partir de agora vem o último pódio do Amajari. Do estado de Rora, em nome do senador Messina, em nome do doutor Irã. A partir de agora vem disputa final. Volta pra balança. Zói. Volta o Zói! Aí está aí. A comissão pega. A balança é acionada. O Jaque sobe. Pra nós e manda sinal verde.